Rogério Corrêa, convido você para se inscrever no nosso canal e dar um joinha, né, para que ele cresça cada vez mais. Estamos aqui na comunidade Fazenda Nova, prestigiando a puxada da lenha tradicional de muitos anos atrás, mais de 100 anos, e é transportada pelos carros de boi, como era feito, sempre foi, e eu acho que vai ser assim enquanto existir, né? Uma festa tradicional da região, uma das maiores fogueiras que já viu falar em Minas Gerais. Esse aí tá cheio de trem! Olha o João Barreiro! Uma tradição há mais de 100 anos. Os fazendeiros aqui da região da Mumbuca, eles puxam a lenha para ser realizada, né, montada a fogueira na Fazenda Nova, uma das maiores festas juninas do município aqui de Passos, estado de Minas Gerais. São muitos carros de boi, muitos carreiros, muita lenha e uma enorme fogueira. Uma tradição, igual o Adilson falou, enquanto o pessoal tiver saúde, né, tiver disposição e tiver fé, nunca vai terminar. Às vezes passa até de pai para filho. Oi, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao nosso canal. Se você gosta de conteúdos interessantes e variados, está no lugar certo. Aqui, você encontra vídeos diariamente sobre o tema. E hoje, eu tenho um convite super especial para você. Que tal se inscrever no canal? É só clicar no botão aqui embaixo e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. E se você já é inscrito, não esquece de deixar o seu like neste vídeo. Isso ajuda demais o nosso canal a crescer e a continuar trazendo conteúdo de qualidade para você. Ah, e tem mais uma coisa. Você sabia que tenho 11 livros incríveis sobre os mais diversos assuntos? Pois é. Tem livros sobre festas de carros de boi, histórias de carreiros, de pescadores, poesias, histórias do além, e muito mais. Se você ficou curioso, e quer saber mais sobre os meus livros, é só clicar no link aqui na descrição da livraria. Lá você encontra todos os detalhes e pode adquirir os seus favoritos. Então, não perde tempo. Se inscreve no canal, deixa o seu like e confere os meus livros no link da descrição. Eu tenho certeza que você vai adorar. Muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo. Tchau!